cada colégio a gente vai dar uma oficina de arte. Eu vou levar do Rio dois pintores juntos comigo. Como eu não estou pintando, os pintores vão dar uma demonstração ensinando as crianças a pintar. Eu vou fazer uma palestra para o pai das crianças, incentivando os filhos a estudarem pintura. Porque às vezes os pais brigam com as crianças porque fica rabiscando no caderno, desenhando uma vaquinha, desenhando um boizinho, um negócio desse. Então os pais têm mais é que comprar caderno e botar os filhos para poder estudar pintura, seja lá com quem quer que seja. Porque, gente, a pintura eleva o grau intelectual do cidadão, é uma terapia, aproxima o artista da sociedade, porque artista não se faz, ele nasce feito. E de repente, um grande artista nasce numa família muito pobre, como essa que eu estou acabando de citar, que é a minha família, e que a gente se vestia com roupa de saco, e que a roupa era coletiva, era minha e de mais três irmãos. E quando o camarada estava vestido com a roupa, a gente dizia: cuidado com essa roupa, que essa aí é nossa, hein?